Vamos desenhar um Papai Noel juntos? Então se liga nessa dica que eu vou ensinar de um jeito bem fácil. Curve uma linha aqui e curve uma linha desse outro lado. Agora nós vamos passar uma linha aqui embaixo e passe uma linha também aqui na parte de cima. Vamos finalizar o gorro agora do Papai Noel. Bem aqui no canto, você vai fazer assim um círculo. Não precisa ser muito grande. Agora é só subir uma pequena linha aqui e vamos sair com uma linha aqui de cima do círculo. Você vai subir ela, curvar lá em cima e descer até aqui. O gorro do Papai Noel já está pronto. Agora vamos fazer a grande barba. Você vai sair aqui parecendo letra U, uma do lado da outra assim. Vai parecer também uma nuvem. E agora é só descer uma linha aqui, outra bem aqui, coloque o nariz aqui no centro com um círculo e curve uma linha desse lado e curve uma linha desse outro lado. Faça a sobrancelha e os olhos, dois círculos. Dentro, você vai colocar um círculo assim na parte de cima, menor. Só que nós vamos pintar a parte de baixo respeitando o círculo de cima. Aqui você vai fazer o bigode em formato de folha e colocar uma letra U aqui para a boquinha. Vamos fazer aqui um grande meio círculo assim, passar duas linhas, coloque um risquinho aqui e outro aqui. E vamos fazer um retângulo bem aqui dentro. As perninhas, uma nós vamos fazer assim inclinada, com dois risquinhos, feche embaixo assim com mais duas linhas, curve uma linha ali para frente e traga até aqui atrás. A mesma coisa aqui, dois risquinhos, feche embaixo com dois risquinhos, curve uma linha para frente e traga ela até aqui atrás. O bracinho, duas linhas para cima e fecha aqui com duas linhas. Agora uma curvinha aqui e uma outra curva maior aqui, temos a luva do Papai Noel. Mais dois risquinhos aqui, feche com dois risquinhos, faça uma pequena curvinha, uma curva maior e traga até aqui. E vamos fazer um presente bem aqui. Você vai fazer primeiro um quadrado, passe uma linha aqui e duas linhas aqui no meio. E agora é só fazer um lindo lacinho. E vamos nos divertir colorindo. E se você gostou, curte, comente e compartilhe com os amigos.